que fazer. Não sei o que fazer. Joseph. Preciso de um segundo. Joseph. Vou gritar. Mary, Dorothy. Me ajuda. Meu Deus. Tudo bem? Eu senti essa. Por que você não me acordou? Eu tentei. Não o suficiente. E eu ainda achei que você fosse me agradecer. Pelo quê? Tô me beliscando. Já tem uns 10 minutos. Ai, Jesus. O quê? Pense. Isso não é verdade. Funcionou, né? Vai pensando assim. Olha, eu não ia beliscar o seu rosto. E você tá usando umas 4 camadas. Quer tirar a roupa? Não. Exato. O que foi dessa vez? Sarah? Vai me ignorar. Sério, é isso mesmo? Eu não me lembro. Claro que não. Lembro como me senti. Vintage. Ah, sim, a gente se perdeu naquele assassinato em Brattleboro, mas... Tamo perto, eu acho. Merda, a gente tinha... Nas últimas 20 milhas. Você acha que eu tô usando um mapa por escolha? Qual é? Sabe o que precisa? Chocolate. É. Eu também preciso de cerveja. Claro que precisa. É claro. Ah, droga. Eu espero que minhas bolas não caiam nesse frio. Ai, não me fala das suas bolas. Gelo. Olá. É. Meu pau encolheu uns centímetros. Nojento. Tava vazio lá. De graça, amore. Simbora. Recepção. Uma noite no inferno. Bem-vindos. É maior do que eu pensava. Era o que... Não. Era o que eu ia falar também. Boba. Trezentas e 357 milhas da Filadélfia.
menos 2 graus Celsius e... um carro estacionado. O nosso. Sério? Não fica com ciúme. Tem um pra você também. É sempre bom ter gravações individuais. É. Sua confiança na peregrinação contagiante? É... contagiante? Admirável. Obrigado. Olha, não é que eu acho que... Tudo bem, toda dupla não precisa de um set. Não quis dizer isso. Tá, mas eu tô feliz que veio. É óbvio. Olha, Spence, eu acho que vamos encontrar alguma coisa. Eu só que... eu não quero que se decepcione, se não for... Não for o quê? Vamos entrar logo. O frio tá piorando. Uhum. Toque a campainha para ser atendido. Não tem campainha. Dindon Vadia. Temos uma reserva ou... Ah, não. É, o site deles parou em 2003, então eles também não estão no Google, né? Como a gente vai saber se eles não fecharam? Eu liguei antes. O velho falou que só atendiam por ordem de chegada. Boa tarde, pessoal. Ah, você é exatamente como eu imaginei. Procurando um lugar para descansar um pouco. Você tá mesmo excitado pela vibe, né? Ele é bem engraçadinho, não é? Desculpa pelo meu irmão, é... 2 quartos, uma noite. Ah, infelizmente só temos um quarto. Mas ainda bem que é uma suíte, e é claro... Vou dar um upgrade, sem taxas extras. Então é tipo... café na cama? Aham. Oferecemos o pacote completo. Aqui está. Quase esqueci que antes da transação terminar... cuidado aí. Podem fazer a gentileza de assinarem o livro de visitas. Tradição do Eagle Wing. Claro. Legal. Tem caneta? Ah, sim. Um pouco formal, mas vai funcionar. Peraí, deixa eu achar. Aqui está. Ela é de tinteiro. Eu realmente não me importo. É bom se conectar com aqueles que vieram antes. Claro. Não acha? Uhum. Spencer. Como sabe o meu... Eu ouvi vocês conversando lá fora. Mas te assustei, não é? Ah, excelente. Vocês gostariam de um passeio pela propriedade antes que escureça? Claro. Nós não pagamos. Ok. Espero que estejam agasalhados. Acho que não trouxe o suficiente para isso. Ah, quando abrimos em 87, aqui era um refúgio. Quando que isso mudou? Ah, quando as pessoas pararam de vir. Oh. Foi lá em 94. Uma nova estrada. Quase destruiu o nosso mercado. Como conseguiu se manter aberto? Fiz um acordo com o proprietário. Muito, muito bom, na verdade. O mercado imobiliário, né? Deve ter sido lindo antigamente. Ainda é, de certa forma.
Ah, falando de lindo, alerta de gato. Aham. Como vai hoje, Dean? Para. Não, não, não. Eu entendo você. Pau para toda obra esse menino. É. Gostamos de manter a aparência por aqui. Ele tá indo muito bem com isso. É. Às vezes parece que ele que manda no lugar. Ah, sim. É bem mais quente lá dentro. Spence, tá com as chaves? Deixei uma coisa no carro. Mais malas? É uma coisa pessoal. Ah, temos travesseiros, cobertores, toalhas. Ela disse que é pessoal. Se apresse, hein? Vai escurecer. Ai, droga. Te vejo lá. Ok. Você disse que estava tudo lotado hoje? Aham. E cadê todo mundo? Dormem cedo e acordam cedo. Deus, esse velho tá sempre muito animado. Parece o seu tipo. O mais velho que eu peguei foi 45, só porque ele tinha pele boa. Seus aposentos, para essa noite. Obrigada. O lugar é fofo. Você não falou nada sobre ter uma cama só. Tem um jeito da gente conseguir... Não tem mais ninguém nesse hotel. Claro que não. Tipo, não tem ninguém no estacionamento. E onde você acha que ele esconde os corpos? Eu não acho que é isso. Acho que ele tem um fetiche estranho por nostalgia, sei lá. Faz sentido. Olha, se você se sentir mal e quiser ir ou sei lá... Eu te aviso, tá? Ótimo. Tá tudo em ordem? Sim, estão aqui. Tá, vamos lá. Então, o relatório médico disse que o papai tinha ido antes da ambulância chegar. A mamãe estava morta há 2 horas. O sangue estava frio. Merda, eu devia estar gravando isso. Sabe que um celular faz isso hoje em dia, né? Obrigado pelo feedback, ignorado. 20 de dezembro de 94. Joseph e Mary Elizabeth Moss desfrutam um retiro tranquilo perto da fronteira canadense. Uma última viagem de casal antes do nascimento do seu primogênito. Um spoiler? São gêmeos. Essa parte é sua. Nossa. Na longa volta pra casa, uma nevasca inesperada. Nor'easter. Quem tá contando a história? Fatos são fatos, irmã. Tá, e quantas coisas você mudou? Tô dramatizando. Mas se eu tenho a informação... Tá, uma inesperada nor'easter e uma entrada errada mandou eles pra um caminho sinuoso pelas montanhas, onde eles encontraram o Eagle Inn. Em busca de um abrigo do vento e da neve, eles entraram. Pausando. Não, não, não. Continua. Olá? Sr. Moss, desculpe incomodar, mas esqueci de falar que estamos servindo bebidas e outros tipos de libações da biblioteca. Um tipo de happy hour. Ah, legal. Esperamos que você e sua adorável irmã se juntem a nós. Mais bebida. Novamente, novamente. Está tudo incluso. Estarão lá? Sim? Sim, claro. Parece legal, tô ansioso. Excelente. Thank you.
Que estranho. Continua? Aquela noite, um mês antes de parir, Mary Elizabeth de repente entra em trabalho de parto a... Exatamente, meia-noite. Tan, tan, tan. Pelo choque da tempestade, talvez, ou algo muito mais sinistro. Viu? Traumatizante. Depois de uma noite dolorosa, os gêmeos nascem com segurança, mas Mary não teve a mesma sorte. Morta por sepsia ao amanhecer. O gerente noturno liga para as autoridades locais, mas demoram dias para encontrar eles. Ou o que sobrou deles. Deus, como você consegue ser tão mórbido com isso? Tragédia mais tempo. Quando as autoridades chegaram, o Joseph não estava mais lá. Impossível. Mas verdade. Estamos aqui hoje para ver se conseguimos encontrar alguma coisa sobre o desaparecimento. E, talvez, conseguir pôr um fim na tragédia que tem assombrado a família Moss por muitas décadas. E corta! Ah, tem um controle debaixo do travesseiro. Claro. Bebidas? Sim. Sim, sim. Você primeiro. Tá. Ah, qual é? Qual a chance da gente tomar uma bebida? Eu não tô te pedindo. Vai em frente. Bebe aí, é com você. Olha, não acho Olha, ele não batizou, sei lá, se é essa a sua preocupação. Não. Desculpa, não quis insinuar que ele... É, quis sim. Olha, eu sei. Puta cara estranho. Mas essa parada é de primeira. Envelhecido. Porque ninguém mais vem aqui. Então, somos os únicos aqui, né? Óbvio. Pra que dizer que só tem um quarto, então? Manutenção. Tá, ele é... Disse isso. Desculpa, qual o seu nome mesmo? Dean. Spencer. Sarah. Você. Nasceu depois. Então? Na verdade... Não sabemos. Sério? Não é uma coisa pra se orgulhar entre vocês? Como sabia que a gente Claramente não são um casal. Bebida... Então, Dean, há quanto tempo trabalha aqui? Vou e volto. Depende da As época. As pessoas ainda desaparecem? Claro. Coisas estranhas acontecem. Mas nada como imagina. Quer falar mais? Uau. Você tá passando uma vibe de estranho e misterioso. Obrigado. Vocês não são repórteres, né? Não, isso é... É mais um projeto pessoal. É, por que não? Vamos. Ótimo. Noventa e dois, noventa e três, noventa e quatro, noventa e cinco. Kate e Kyla, casal do bem. Por que é que eu tenho que fazer isso?
Eu tô tão perto. Tão perto. Eu tô. Não quero assustar vocês. Aqui é seguro. São só histórias. Não tô preocupado. De 94. Ah, meu... Desculpa, desculpa. Tô aprendendo ainda. Perto da fronteira canadense. Talvez... Uma última viagem de... Tá. Pronto? É. São vocês... Não sabia que tínhamos uma reputação. Muito menos uma conhecida. O que você sabe? Bom, não tanto quanto vocês, se é por isso que estão aqui. Tudo que a gente sabe vem de sites de genética, trechos antigos de jornais e um relatório médico que a gente precisou subornar o cara do necrotério. Então sua voz será bem-vinda aqui. O que querem saber? O que não dá pra ler na internet? Meu irmão tá procurando por fantasmas. Eu não acredito em fantasmas. Tá, não só fantasmas. Tá, o que é então? Não acredito em fantasmas? Almas, energia, claro. É diferente. Disserta depois. Eu sei o que tá falando e eu tô aqui pra te ajudar. Mas não é só por mim, Sarah. É por nós dois juntos. É, eu sei que é por nós. Nesse lugar. É por isso que eu tô aqui. Vocês querem um tour? Obrigado, Norman Bates já mostrou tudo. Não. O tour de verdade. Tenho mais umas coisas pra fazer antes de sair. Podem vir se quiserem. Eu tenho que fazer uma coisa no quarto. Pode ir, eu te encontro depois. Certeza? Sim. Ei, não querendo forçar a barra, mas o... Esquisitão disse libações diferentes e não só uma garrafa de conhaque de maçã. Então, podemos beber outras coisas? Sem problemas. Bom, tô com sede. Moss, Sarah, Modafinilina. Thank you.
Tá pronto? Pronto? Quem vai ser uma debutante? Quem vai ser a mais bonita no baile? Você vai? É. Você vai. É. Você mesmo. Você vai. É. Você vai ser. Você será. Você vai ser. É. Vai ser você. Você vai ser. Vai ser sim. Vai ser você. Todo mundo vai te querer. Você vai ser a debutante mais desejada. Vai ser sim. Vai ser incrível. Sexy. Só espera. Só espera e será incrível. Será perfeita. Socorro. Me desculpa. Socorro. Me desculpa. Socorro. Socorro. Eu sinto muito. Costumava ser só com reserva. Nos sábados não se achava lugar nem que tentasse. É sério? É. Mas isso foi antes de mim. Então? Vai beber o quê? Vodka cran com limão? De preferência num copo gelado, por favor. Ou só vodka? Vodka tá bom. Na verdade, tá com sorte. Seu danadinho. Então, seus pais, eles vieram aqui há 20 anos? 24. Certo. É. É. Não quero ser chato, mas não vai achar as coisas deles no Achados e Perdidos, se é isso que precisa pro seu quebra-cabeça. Não exatamente. A gente cresceu na assistência social. Então ninguém sabia ou não falava nada sobre isso. Isso tá... Sei lá, às vezes ocupar um espaço é suficiente pra te deixar do jeito certo, sabe? Pra quê? Mudar um pouco. Me avisa. Mais forte? Ah, mais forte. Não. Tá bom, não precisa. Tudo bem. Tô refazendo. E você mora aqui? Quase. É parte do acordo. Deve ser solitário? É. Assim que as coisas se acalmam, outra coisa já acontece. Como um relógio. Tá espirrando? Prova esse agora. Melhor? Muito. Eu vou tirar esse uniforme e já volto. Quer que eu... Você fica sentado. Relaxa. Tá de férias. O primeiro tava melhor. Nada muito suspeito ainda.
Mas tem alguma coisa diferente no ar, um tipo de escuridão desconhecida pairando por aqui. Droga! Ele fez forte. Sarah Moss. Meu irmão é Spencer Moss. Estamos no Eagle Wing. Nós dirigimos da Filadélfia à Pensilvânia. Nada disso é real. Isso não é real. Não pode ser real. Dean? Eu já chego aí. O homem entra. E então eu acho que ele pega uma pasta de amendoim. Tem uma voz de criança bem lá no fundo. Ele passa a pasta de amendoim no pão. Não. Não sei o que ele tá fazendo agora, não sei. Ele tira um papel do bolso e tira uma pílula. Eu sinto muito mesmo. Não sei o que esse pó é, ele... Me perdoa. Eu sinto muito. Ele pede perdão. Eu tô indo. Eu já vou, tá? Ele sai. Eu já chego aí. O número do quarto é... 3. Thank you.
morte, isso é real. Corta. Me perdoa. Eu sinto muito. Me perdoa. Eu tô indo. Eu já vou, tá? Aqui embaixo. Dean? Mais gente no hotel? Tipo isso. Eles estão. É como se eles estivessem nas TVs. Eles estão nas TVs. Nas TVs. Sara, temos que sair daqui, Sara. Vamos, temos que sair daqui. Me desculpa ter te trazido aqui, Sara. Desculpa ter te trazido aqui. É como se estivessem presos, ou sei lá. Não podiam fazer nada. Posso não ser o cético aqui, mas eu não planejei essa merda. Ai, merda. As chaves. Merda. Pera. Calma, vai ficar tudo bem. Calma, fica quieta. Vai ficar tudo bem, eu prometo. O que é isso? Ouviu? Calma, para. Para, fica quieta. Meu Deus. Fica quieta. Vai ficar tudo bem. Mais rápido. Oh, meu Deus. Joseph. Não deviam ter vindo. Ah, porra. Cara, como você entrou aqui? Não pode sair. Ninguém pode. Como assim não podemos sair? O hotel mexe com as pessoas. Como? Vai precisar disso. Vamos, Space, vamos. Tá.
Vocês não vão muito longe e de repente já estão aqui de novo. Acreditem, eu tentei. Valeu, vamos tentar. Filho da puta! O que vamos fazer? Não sei, o celular não funciona, só o fixo. Não, não, não dá linha, e fora que o Gasparzinho tá lá dentro. Ai, droga. E se a gente correr? E pra onde? Eu não sei, pra estrada, sei lá, tem que ter algum lugar, né? Tá congelando aqui. A gente corre rápido. E pra onde a gente vai? A gente já tá no meio do nada. E o posto de gasolina? É umas 20 milhas daqui. Eu já falei, correndo! Tá, ok, claro, tanto faz, vamos! Pera, Sara! Sara! A gente deixa tudo no carro! Sim! Tá! Corre mais! Merda! Mas que merda! Droga. O Além da Imaginação fez isso antes. Quê? O loop inevitável de Volta ao Inferno, quinta temporada, episódio 30. Vocês copiaram. É, sinto muito. Em que lugar é esse? Se eu falasse uma coisa sobrenatural, vocês... Acreditaria? É, óbvio, é, não sei se você explicar. Lembra de minutos atrás... O que eram as pessoas nas TVs? Eles morreram? Até a cética da o que Sara aconteceu? Acredita tá bom, que sim. Tá bom, tá bom, tá bom. Que bom que acreditam. Por que não contou pra gente antes? É contra as regras. Ah, ótimo. Já que tá quebrando agora, dá pra continuar pra eu pelo menos saber como eu vou morrer? Calma. A pousada atrai o rebelde. Aqueles que se perderam ou procuram por algo. Ah, ótimo, que legal. Eu adoro uma armadilha espiritual. Tá do lado de quem? Não atende isso. Alô? E ele respondeu. Boa noite. Sr. Moss, tem algo que eu possa fazer pelo senhor? Banho de espuma, história pra dormir, lanchinho. Como eu disse, é tudo incluso. Nós temos muitos livros aqui. Temos muitas opções. O que quiser que eu leio pra você. Ah, parece ótimo, fantástico. Eu sou um ótimo leitor, Sr. Moss. Não me subestime. Você gosta de drama, comédia, ficção, não ficção? Posso ler tudo. E ser uma despedida para a sua última... Acho que o senhor vai gostar. Tenho creme pra caminhada, pra passar nos dedos. Isso soa... E a senhorita, como está? Posso ajudá-la? Não? Ela já dormiu. Ah, me desculpe, tem razão. É a sua irmã. Quer saber? Parece ótimo. Parece tudo ótimo. Mas a gente tem planos pra noite inteira. Pra noite toda, na verdade. Estamos bem ocupados. Mas se a gente precisar, eu te aviso. Agradeço a hospitalidade. Obrigado. O que ele quer? Saber do que a gente precisa. Quê? Ele tá brincando com a gente como se fosse um cobrador dos portões do inferno. E agora? Oi, crianças. Pai? Quero que saibam que... está difícil não ver vocês crescerem. Todos os dias. Todo santo dia. Spence, espero que você seja um homem melhor do que eu. Não, quer saber? Eu sei que é. E, Sarinha... Eu não posso te perdoar por tê-la matado. Sua mãe. Minha esposa. Me obrigando a fazer o que eu fiz. Devia ter sido você. Você sabe. Não é? O Spencer é... Ele saiu fácil, mas você... teve que lutar. Acabou com o sangue dela, como o parasita que você é. Quer saber um segredo? Eu vou garantir que você acabe que nem ela. Corre, sua cadela. Oi, crianças. Dinho, o que é isso? Quero que saibam que... esse lugar... está difícil não ver vocês crescerem.
mudam as pessoas. Todos os dias. Todo santo dia. Deixam eles vulneráveis. Spence. Para cometerem o maior pecado. Espero que você seja um homem melhor do que eu. Ele tá no próprio inferno. Não, quer saber? Todos estão. Eu sei que é. Desliga! E, Sarinha, eu... Desliga! Já tá desligado, Sara! Desliga, por favor! Sara! Desliga! Sara, tá tudo bem! Desliga! Venham comigo. Conheço o lugar. Era outono de 96, antes da vinda dos seus pais. A pousada, ela estava indo muito mal. O dono, isso aqui era tudo para ele, toda a sua vida. Bom, uma noite, já sem esperanças, amarrou um peso na perna. Estava prestes a pular na piscina, quando a campainha da recepção tocou. Alguém precisava de um quarto. Acontece que era um investidor imobiliário. E os dois conversaram e... fecharam um acordo. Tipo uma hipoteca reversa. Um crédito para manter a pousada aberta. Mas o dono tava pensando, tipo... que dádiva, que milagre. Mas... tinha um porém. O quê? Conta. Ele tinha que encher o hotel. Precisava coletar 100 almas, uma em cada quarto. Desculpa, coletar? O que isso significa? O quarto de vocês é o último da lista. A vaga final. Cara, quem é você? Por que tá aqui? É complicado. Você é um fantasma. Sabia. Não. Prova. Quente. Físico. Obrigado. Então por que tá ajudando ele? Assinei um contrato também. Tipo aquele que vocês dois assinaram. Nós não... Pera, Sara, assinamos aquele livro. Isso significa que... Pera, escuta, a tinta pode ter secado, mas a noite não acabou. Destrua um livro... talvez tenha uma chance. Talvez? Ninguém fez isso antes. Você parece saber muito sobre isso. Quantas pessoas se ajudou ele a matar? Olha, tô tentando ajudar aqui. Tem ideia do que ele faria comigo se soubesse que eu tô falando com vocês? Nada tão ruim quanto o que ele vai fazer com a gente no quê? No amanhecer? É mais o que você vai fazer com você mesma. Queimem o livro. Olá? Senhor Moss. Ah, achei que estivesse dormindo. Como posso ajudar? É, temos mais toalhas. Quantas precisa? Ora, está se sentindo luxuoso essa noite, senhor Moss. Sem problemas. Já vou levar. Um instante. Uma toalha. Duas toalhas. Três toalhas, né? Oh, ok, ok. Sorria. Vamos lá. Senhor Moss!
Senhor Moss! Foi. Ela tá mal. Segura minha mão. Joseph. Vai ser sim. Pobres. Senhorita, o que está fazendo aqui? O que está fazendo com isso? Responda. Agora! Eu... Isso não é seu. Agora, por que você levaria algo que não te pertence? Eu te fiz uma pergunta. Eu te fiz uma pergunta. Você deve entender o valor enorme que esse livro tem para mim. Quer ele de volta? Eu quero. Volte aqui! Eu preciso dele! Ah, que porra! Vamos, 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 vamos! Vai, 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 vai! Vamos, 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 Pensei, o que aconteceu lá? Sei lá, é como se eu estivesse lá, sentindo o que você estava sentindo. Ei, anda logo, vai! Deixa eu entrar! Deixa eu entrar! Pera, como sabemos se vai funcionar? É claro que vai funcionar. Como você sabe? Nunca fiz isso antes. E se matar a gente, eu sei matar lá... Matar a gente? Eu não sei, eu não sou especialista nisso. Vocês vão se arrepender. Tá, ele claramente quer essa coisa. E se a gente barganhar com ele? Devolvemos o livro, ele tira o nome. Pode não seja nada. Ele só quer pegar de volta, só joga o livro no fogo. Eu vou matar. Vou matar vocês. Não, não vão. Serei amigo se me derem o livro. Space, peraí. Não temos tempo. Sara. Sara, me escuta. Sara, não era ele, tá? Não era ele. Temos que fazer isso, tá bom? Eu vou empurrar. Eu vou soprar. Eu vou explodir essa porta agora!
Sara, temos que fazer isso, tá? Vamos. Tá bom? Respira. Isso. Vamos. Isso. Tá, Sara. Olha aqui. Vai dar certo, ok? 2, 3. Por quê? Por quê? Meu bebê! Qual a graça? Nossa, você é patético. Assim, muito patético. Por favor. Por favor. Eu fiz o que você pediu. Quase. Quase. Quase! Como assim, quase? Eu fiz tudo! Eu fiz tudo! Eu fiz tudo! Fiz tudo o que você me pediu! Eu fiz! Jim, do que ele tá falando? Acordos desse tipo têm entregas muito claras. Não, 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 não! Não! Sim, sim. Não vem com essa pra mim! Não, sim, não, não! Tem sim. Não. E sabia disso quando assinou. Sara, temos que sair daqui. Sente! Obrigado. Onde estávamos? Me deixe ir! É. Me deixe ir! É. Desculpa, essa parte do contrato agora é nula e vazia. Oh, não. Você me prometeu não. Um livro, querido. Não, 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 você não. Você prometeu não. Um livro. Isso não era a regra! Não! Oh, ótimo. Você sabe! Olha, escuta! Oh. Eu refaço, eu consigo! Oh. Eu tenho uma ótima memória, você sabe! Eu lembro todos os nomes! Eu sei todos os nomes, vai. Você sabe! Vai, fala aí! Megan Franklin, continua. Anita Sanchez, continua. William Sawyer, Bradford Lawson. Eu lembro todos, deixa eu refazer. Não pode ser consigo. Sua escrita, lembra? Oh, isso é besteira! Não faz sentido! Isso não é a regra! Não, não! Não, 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 não! Você tá inventando regras agora! Isso não é justo! Não é parte do acordo! Não! Foda-se o livro! Dane-se! Você precisa das almas! As almas que importam! Você tá me fodendo! Tem que pensar no problema administrativo! Ah, que merda é essa? Você tem que pensar no problema administrativo. O quê? Que merda é essa? Desculpa. Sinto muito, muito mesmo. Oh. Ele sente mesmo. As duas últimas décadas foram bem difíceis. Mas que guerreiro ele foi, hã? Oh. Eu queria mesmo fazer uma estadia memorável. Tudo incluso para a última noite. Por que fez isso? O que você quer? Quero tudo. Me escuta aqui, senhor. Você disse que se eu tivesse 100 almas para você, eu teria a minha de volta! Calma aí. Me dá minha alma. Me dá! Quer saber? Você sempre deu mais trabalho. Ó. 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 Do que valia. Pum! Porra, isso foi muito bom! Bom, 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 muito bom! Nossa, tá quente aqui? Caramba! Ah! Oi. Você. Por que você mesmo não destruiu? Tem uma cláusula que ele pediu. Não confiava em mim. Nunca entendi, mas eu sou um homem que sempre cumpre seus contratos. Então, a proposta é... Não. Sem acordos. Mas você nem ouviu a minha proposta. Não preciso. Oh. Não tem como escapar disso.
assinaram o livro. Você disse que a gente tinha até o amanhecer. É mais complicado que isso. Cara, eu tô ficando com sede. Hã? Bebida? Alguém? Não? Tá, só eu? Oh! Então, não podem sair daqui. Isso já sabe, não é? Andar pela propriedade, explorar os cantos. Tem um rio perto. E no outono, é muito bonito. Mas não podem escapar. As sombras vão seguir vocês. O que viu na piscina e na TV não é nada comparado ao que virá nas próximas horas. Só que não vão parecer horas. Vão parecer anos. Você disse que queria 100 almas. Deixa ela e pega a minha. Space, não! Meu querido Space! É disso que eu tô falando. Eu admiro a nobreza, mas as circunstâncias únicas do seu nascimento me deram um... Como se diz, pague um e leve dois. Por favor. Porém, me parece que estamos com uma vaga pra gerente aqui na pousada. Alguém pra ficar no lugar desse cara, sabe? Coisa fácil. Fazer check-in, pegar almas, tranquilo. Acham que podem fazer isso? Não podemos confiar. Olha o que fez com ele. Ok, eu gosto de vocês. De verdade. Maxilar bonito. São fortes. Nada como o pai de vocês. Uou, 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 uou. Tá. São meus agora. Lembrem disso. E se a gente disser não? Hein? Vejo vocês no inferno. Por que tá fazendo isso? Por quê? Por quê? Eu tenho um império crescendo aqui. Eu preciso de mais agregados, sabe? Acham que esse hotel assombrado é o único no meu currículo? Eu tenho lugares em todo estado, todo país, no mundo todo. Seu amiguinho Man, muito ocupado. Mas Vermont, abaixo do esperado. Então, o que dizem? Pode demorar mais 100 almas e eu devolvo a de vocês. 200 almas? Porra! Eu até devolvo a alma do gêmeo que eu pegar. Desde que possam fornecer todas as entregas necessárias. Eu vou escrever uma coisa, mas por enquanto... Isso já basta. Quem vai ser? Olá. Posso ajudar? Ah, oi. Eu quero um quarto. Claro. O que te trouxe aqui? Desculpa. Tô só dando tempo de algumas coisas. Espairecer um pouco. Tô dirigindo o dia todo e hoje eu só entrei no carro e dirigi e tô aqui, acho. Bom, pra sua sorte, temos um quarto disponível. Ah, ótimo. Aqui está. Perfeito. E se não se importar, quase esqueci. Uma tradição da pousada. Claro, claro.
quer um tour pela propriedade? Uma noite no inferno. Estúdio de dublagem Astrolábio Estúdio. Diretor de estúdio e produção executiva, Vadeco Schettini. Assistente de produção, Patrícia Hascher. Atendimento, Marcelo Silveira. Coordenação de projeto, Clauson Lopes. Coordenação de produção, Débora Zanata. Casting, Júlio Musi e Johnny Ferri. Diretores de dublagem, Johnny Ferri, Bruno Rodrigues, Gustavo Iglesias e Augusto Alberton. Direção de roteiro, Glória Barão. Adaptação de roteiro, Lola Alves. Edição de diálogos, Júlio Musi. Mixagem, Gil Costa. Com as vozes de Sara, Rafaela Braga, Spencer, João Machado. Dim, Márcio Matos. Gerente, Mauro Zanata. Outras vozes, Marcos Bá, Michele Malki, Keila Aquino, Alexandre Poleto, Aline Dias, Paulo Matos, Carlos Camargo, Naldo Rodrigues e Antônia Montemezzo.